Foi preso o um homem que é suspeito de cometer diversos furtos da região da Vila Nova, setor leste universitário e também no centro de Goiânia. Aquela região ali está complicada, né? Alguns dos crimes que ele praticou foram flagrados por câmeras de segurança. Vamos entender. Com muita tranquilidade, o criminoso abre as gavetas do estabelecimento comercial. O rapaz encontra um celular e guarda o aparelho na cintura. Em seguida. Acha uma certa quantidade de dinheiro em mais de um caixa. Depois de pegar o que procurava, o homem vai embora. Aparentemente, sem pressa. O relógio marcava 2h37 da manhã. O crime registrado pelas câmeras de segurança pode ser só mais um dos vários praticados por esse mesmo homem, já que, de acordo com a Polícia Militar, ele é suspeito de ser o autor de vários furtos ocorridos nas regiões dos setores Vila Nova, Universitário e Centro, aqui em Goiânia. Até então, ele não tinha sido localizado, mas na noite de ontem. A casa caiu. Durante um patrulhamento pela Avenida Paranaíba, no centro, os policiais o abordaram e checaram se ele poderia ser o possível autor de um furto ocorrido em uma loja. Mas os dados comprovaram que na verdade ele não era o autor desse crime em questão. Durante a checagem, foi possível afirmar que ele foi sim Autor de dois furtos ocorridos recentemente em uma distribuidora e um restaurante do setor Vila Nova. Segundo a PM, é ele quem aparece nessas imagens do circuito externo de uma distribuidora de bebidas. Repare que ele leva uma mochila e um saco plástico nas costas. Dentro estava tudo o que o ladrão conseguiu subtrair do comércio: entre bebidas, cigarros e dinheiro. Após ser confrontado com as imagens, o bandido confessou a prática criminosa e foi levado à Central de Flagrantes, onde deve, mais uma vez, responder pelo crime de furto.